Anomalia número 7, se tô contando certo. Tá, sim. Só falta uma... Meu amor, acorde! Soldados à nossa porta, eles querem você! Nós! Que me levem! Não tenho medo nenhum! Vou mostrar minha fúria no tribunal! Vão matar você antes de deixá-lo falar! Vou recorrer ao conselho! Eles devem saber o que o Furioso fez! Eles estão aqui! Agora não é a hora! Isso aqui é brincadeira de criança. Mas o esforço é físico e mental. Não deve ser fácil. Verdade. Nunca tive que nadar até equações dinâmicas fluidas para resolver elas. Peguei os dados. Aí vão eles.